Oi, pessoal! Gente, olha que eu lembrei hoje. Uma vez, nós entramos no assunto com minha esposa sobre como falam os animais na Rússia e como falam no Brasil. Isso é completamente diferente. Até hoje eu pedi ela para me ajudar. Vai assistir o vídeo. Olha, então, gente, nós vamos começar. Essa é minha esposa, o nome dela é Savannah, quem não conhece, agora todo mundo sabe. Então, nós vamos falar sobre esse assunto, o como falam os animais aqui e na Rússia. Como você ensina a criança, tipo, olha, esse cachorro fala assim, olha, o gato fala assim. Tem um nome pra isso. É, Mas ela eu tem não um nome. lembro. Eu também não. Então, o primeiro que é... Cachorro, gato... Não, gato acho que é o único que a gente não discute. Então, vamos falar. Como fala o gato aqui no Brasil? O gato faz minhau. Todo mundo sabe disso. O gato aqui faz miau. Lá na Rússia, o gato faz só miau. Miau. Miau, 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 miau. É um gato com sotaque russo. É um gato com Mas sotaque. é a mesma coisa, tá tudo bem. Tá, agora vamos pro próximo. O cachorro, como que fala aqui no Brasil? Como o cachorro fala em qualquer lugar, é au au. Au, au. Olha, gente, esse é o cachorro importado de Brasil até algum lugar. Pra mim, porque lá, desde eu tava criança, desde eu tava pequeniníssimo, as pessoas estavam me falando que o cachorro fala gaf. É verdade, o cachorro fala gaf, não tipo gaf, gaf, gaf. Ela tá rindo, porque pra vocês o cachorro fala... O cachorro pode fazer gafe, não pode. Como fala o cachorro mais uma vez? Au, au. Como que é? Uau, uau, o que é isso? Escuta, coloca um cachorro aí. Coloca, eu quero um cachorro nesse vídeo, provando que ele faz au au. Então tá bom. Gente, pra mim o cachorro fala gaf. Ela fala que é au, au, au. Pra mim, au, au, fala as pessoas quando eles estão no floresta perdidos. Au, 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 au. Assim. Ninguém se perde na floresta aqui, meu amor, mas tudo bem. Ah, tá Vamos bom. pro próximo. Então, a primeira diferença, né, entre os cachorros, au, au e gaf. Que ruim. Que ruim. É um sotaquezinho russo. Não, é completamente estranho, tá bom. Por exemplo, como fala o pato? Quá, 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 quá. O patinho. Quá, quá, quá. Desse animal que eu tô falando. Lá na Rússia ele fala criar. Esse é o pato. E como fala sapo, então, esse jeito? Você fala quá? Sapo. Rabbit. Rabbit. Eu sou péssima pra imitar animais, eu não sei porque eu tô Gente. aqui. O pessoa que tá falando como fala sapo, rabbit, rabbit, na Rússia, isso é quá. O sapo fala quá. Quá, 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 quá. Assim. E ele fala quá. O sapo. Quá, quá. Te ensinaram errado, meu amor. Não, é verdade, o quá, quá. Não. Vamos à próxima. Como fala a vaca? Não, você entendeu que o pato faz quá, quá. O pato? É. O pato faz criá, criá. E isso é um ganso. Ah, é o ganso, né? Ganso. Goose, goose. Goose, goose, gaga. Como fala goose? Ganso. Então, o ganso, como ele fala? Não faço ideia. Gaga. Lá na Rússia, o ganso fala gaga. Eu não sei como o ganso faz aqui no Brasil, mas eu tenho certeza que não é isso. A vaca não tem como ser diferente. Como ela fala aqui? Eu sei lá. Então tá, na Rússia é a mesma coisa. Mu. É, a primeira coisa que nós entramos, né? Até sem sotaque. Russo brasileiro. Porco. Não consigo. É alguma coisa como honk, honk, honk. Honk, honk. O som de porco lá na Rússia, isso é hriu. Que? Hriu. Que? Hriu. Hriu, hriu. Assim como eu faço o porco. Hriu, hriu. Dá pra entender? Não. Bode. Quem é o bode? Casa. E
filho de casa. Ah, entendi. Como fala? Acho que é bé. Então, mesma coisa. Uhul. Não, mas espera. E como fala então esse jeito ovelha? Bé. Então, tá o mesmo jeito? Tipo, Eu acho que sim. na Rússia mesmo O também. bode é mais feinho, berrando. Entendeu? Uma coisa mais bé. Então tá bom. Eu acho que na Rússia também é a mesma coisa. É só lá mesmo. Bem parecido. Tipo espanhol ou português. Não. Então tá. Vamos continuar. O que tem mais? Bird, como fala as pássaros aqui? Piu, piu. Piu-piu! O que é isso? Os pistaleiros? Piu-piu, piu-piu! Não, na verdade, na Rússia os pássaros... Na verdade, na Rússia os pássaros falam tic-tiric. Tisca! Não, por favor, me tire daqui. Tic-tiric. Tic-tiric. Como? Não! Gente, o que os pássaros russos fumaram? Tá. Você tá inventando. Não, Tá inventando. não. Tá inventando. Tic-tiric. Não pode ser. E o cavalo, como que vocês ensinam? Nossa, meu Deus do céu. Se você fala isso pra filho, tipo, olha, como fala o cavalo? Meu Deus, não foi Não, esse quando vídeo, você é? fala... Quando você fala o cavalo, o que a criança normalmente fala quando ele tá criança ainda não fala? Como você fala? A cavalo. E você fala o quê? Faz. Na Rússia nós falamos o cavalo e gogó. Ih, ó. O cavalo fala e gogó. E gogogó. Assim. Não quero mais falar sobre animais. Então, gente. Como dá pra entender o que na Rússia e aqui tem um pouquinho as coisas diferentes. As pessoas, quando chegam aqui, por exemplo, no Brasil, da Rússia, e falando pra você que ele está querendo andar em cavalo e tá falando, eu quero andar e gogó, e gogó, e gogó. Você tem que entender que isso é o cavalo. Não, mas tem que né? Mas pode saber que isso é cavalo. E quando a pessoa fala gav, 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 significa que isso é cachorro. Então, isso tem as coisas diferentes, mas não só aqui e na Rússia tem essas coisas diferentes. Tem mais no Japão, tem mais nos outros países onde totalmente o idioma é diferente. Cachorros e as outras animais falam também uma língua meio diferente. Vocês podem também ver isso. É verdade esse bilhete. Então, gente, se vocês gostaram desse assunto e vocês querem nós continuarmos a falar sobre as coisas meio estranhas entre os nossos idiomas e diferentes, e pode ser as coisas mais parecidas porque tem as palavras super iguais na Rússia e aqui no Brasil. Nós podemos falar sobre isso também. Então, coloque o seu like aqui, inscreva-se no meu canal e nós vamos continuar com esse assunto. Se vocês têm mais assuntos, escreva-se nos comentários ou escreve para mim no Instagram. Até a próxima. Com o som do pombo. Vou dançar do pombo. Vou dançar do pombo.